posto na Asa Sul é assaltado no começo da manhã. Os criminosos chegaram de moto e levaram todo o dinheiro que estava no caixa. Vamos ver. As imagens gravadas pelo circuito de segurança do posto mostram o momento em que os dois assaltantes chegam em uma moto. São 8h17 da manhã. O posto-alvo dos bandidos fica na 210 Sul. A dupla entra no local e rapidamente desce da moto. Os dois seguem direto para o escritório. Armados, rendem a funcionária, que com medo não mostra o rosto, mas conta detalhes da ação criminosa. Eu fui atender o telefone fixo. Quando eu peguei no telefone, que baixa a cabeça um pouco, eu levantei e ele já estava com um revólver na minha cabeça, né? Passa tudo que você tiver aí, que é um assalto. Mas eu não tenho nada aqui. Ele falou, tem, você tem sim, que eu sei. Eu não tenho nada. Ele falou, tem, já foi abrindo as gavetas, falou, tem mais. Os bandidos pareciam conhecer a rotina do posto. Chegaram exatamente no momento em que essa grade estava aberta para que funcionários conseguissem pegar no depósito materiais que seriam trazidos aqui para a pista de atendimento. Os cientistas também não perceberam o que estava acontecendo dentro do escritório. Por quê? Porque estavam em atendimento. Aqui existia uma van, o motorista estava abastecendo o veículo. Aqui do outro lado, os frentistas também atendiam outros clientes e só notaram a ação dos bandidos quando, após a fuga, a vítima que estava no escritório veio correndo para a pista e pediu ajuda. A vítima não consegue esconder o trauma que sofreu com o assalto. Durante todo o tempo, foi ameaçada com a arma na cabeça. E a gente pensa assim, meu Deus, se isso acontecer comigo, eu nunca imaginava que isso um dia poderia acontecer comigo, nunca. Nunca imaginava, eu me sentia assim tão segura que eu jamais pensei que um dia fosse ser assaltada aqui. Logo depois de recolher todo o dinheiro que estava no local, os bandidos subiram novamente na moto e conseguiram fugir, sentido saída sul do plano piloto. Eles usavam capacetes durante todo o tempo, utilizaram os capacetes, mantiveram a viseira desses capacetes abaixada, essa viseira tinha película e por conta disso, os funcionários não conseguiram reconhecer os acusados, que já estão sendo procurados pela polícia. As câmeras de segurança também registraram o momento da fuga. Um susto muito grande, difícil de esquecer daqui para frente. Vai ser um pouco difícil, né? Vai ser difícil, tá na minha mente. Quando eu olho, eu vejo ele ali dentro na porta. As imagens serão encaminhadas agora à Polícia Civil. Um boletim de ocorrência foi registrado. Foi o primeiro assalto ao local este ano e o valor levado pelos bandidos não foi divulgado. Posto de combustíveis, você já deve ter percebido, virou caixa eletrônico de vagabundo aqui no Distrito Federal, né? Há um tempo atrás, lá no Núcleo Bandeirante, eu lembro dessa história, não sei se você vai lembrar também, os criminosos foram assaltar um posto de gasolina e tinha um policial civil, a paisana, no posto. Quer dizer, a paisana sim, ele estava lá a trabalho, né? Claro, o policial civil estava lá, né? Como quem não quer nada, na verdade nem era paisana, ele estava era disfarçado de frentista. Você lembra dessa história? Pois é, estava lá no posto, na hora que o criminoso chegou para dar o bote, o policial gritou, perdeu o vagabundo. E aí o vagabundo foi pro corró. Não sei se seria o momento de se pensar em algo desse tipo também, até porque fim de ano aumenta demais o número de assaltos a postos de combustíveis aqui em Brasília. E aí eu quero dar parabéns à PM, porque nós passamos um ano inteiro fazendo a reivindicação de uma operação especial para combater os assaltos a coletivos. A PM foi lá e criou uma operação especial, né, para dar segurança ao usuário do transporte público. E fica aqui agora o nosso pedido à Secretaria de Segurança Pública, que olhe com carinho também para os postos. Claro que não dá para colocar um policial, seja ele militar ou civil, em cada posto de combustível. Mas tem que se montar uma operação especial para tirar esses vagabundos de circulação. Deixar a pulguinha atrás da orelha, né? O cara não saber o posto que ele vai, se vai ter polícia ou não. Rapaz, eu não vou assaltar esse aí não, porque esse aí pode ter policial. Pelo menos pôr a pulguinha atrás da orelha, como a PM fez agora no transporte público. Bandido, antes de assaltar, pensa 10 vezes se vai assaltar ou não, que pode ter um papa-mai, que pode ter um policial militar dentro daquele ônibus ali.